constatar exemplos, gosto de constatar factos. Nós tivemos um último Big Brother, por exemplo, que havia um casais que era a Zena com o André Brandt, a Jéssica e o Renato, e os finalistas foi. Os casais foram separados e teve o Pedro no meio de duas raparigas. Por isso, se formos por esse contexto, isto está em evolução. E nem sempre é aquilo que foi outrora. O que era há 7 anos atrás, há 8 anos atrás, não é neste momento. Nós, o ser humano, faz parte da evolução. E os reality shows têm acompanhado essa evolução. E eu não sou apologista, nem concordo com a tua opinião. Respeito, mas não acho que aqui ela saia beneficiada por estar perto do Sabato. Porque acho que ela tem... Isto é a mesma coisa. Eu acho que se... Sinceramente, eu acho que se ela tiver, não é eu ir para acabar para burro, não é o caso, mas ela, tipo, não precisa em nada dele para ser uma jogadora ativa, perspicaz e vencedora de um